dorime, interrimo ad appare dorime. Ameno, ameno, lanciremo dorime. Ameno, o mandare imperabi, ameno, timere, timere, matiremo, ameno. Luzinópolis, Tocantins, situada a 70 quilômetros de Tocantinópolis e a 80 quilômetros de Araguatins, onde a primeira tem uma agência da Naturatins e a última, um posto do Ibama. Está sofrendo, como em muitos outros lugares, com a devastação dos últimos focos de mata nativa. A derrubada de muitas árvores, na maioria das vezes madeira de lei, proibidas de serem derrubadas. Tudo isso é o que vocês vão ver agora nas imagens a seguir.